que a NX Falco, tá, faz. E muita gente pergunta, tá? Deixa eu centralizar aqui a câmera, né? Ah, mas a minha moto está fazendo barulho. Olha, esse funcionamento de motor aqui, galera, é um funcionamento, né, que trabalha com várias engrenagens. Ela não trabalha com tucho hidráulico, né? A Falco, a Saara, CB400, 450, 7 galos, né? Tem engrenagem. E essas motos ela tem um barulho característico dela. Só que a Falco ela tem um barulho diferente, né, que ela causa, né, que muita gente pensa que a moto está com defeito. Às vezes sim, mas a maioria das vezes não é. É esse indivíduo aqui, ó, galera, que muita gente retira, tá? Tá vendo aqui, ó?